29 de novembro de 1603. Durante o jantar, Lopes me perguntou se eu acreditava que esses pagãos eram dignos do suposto poder do artefato. Tive que admitir que, embora os paititianos pareçam nobres e trabalhadores, suas peles tensas que se repuxam sobre seus músculos fortes e a falta de vergonha os deixam mais parecidos com animais. E quanto aos nossos líderes na sociedade? Ele perguntou. Eles deveriam ser capazes de balançar seus dedos perfumados e adornados em qualquer direção esperando que acatemos? Que voltemos e nos sentemos ao lado deles quando quiserem? Eles não nos tratam como seres inferiores? Como animais também? Eu não soube responder. O que ele disse era heresia e traição. Mas, de certa forma, me perguntei se não era verdade. Fez essas coisas. Não é maia nem inca.
mais dá para mergulhar. Chega de adiar isso. Vou ter que pular. Certo. Aí vou eu. Isso é espetacular.
outro exemplo de crença sincrética. Essa figura retratada na cruz não é Jesus Cristo, e sim Kukulkan. Suponho que um paralelo possa ser feito entre os dois. Thank you.
Os detalhes gravados neste capacete, bem como sua condição conservada incomum, podem significar que este capacete foi usado mais como acessório do que proteção durante combate. Os detalhes gravados neste capacete, bem como sua condição conservada incomum, podem significar que este capacete foi usado mais como acessório do que proteção durante combate. Sangue. Parece que não aguentou o suficiente. Eles levaram o objeto sagrado para um grande templo. A caixa de Ischel. Hã? O que foi isso?
penso que... Não tenho espaço suficiente para isso. Uma impressão retirada das paredes do cenote. É um grande X acompanhado da palavra corra. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Lá em cima. Thank you.
1 de dezembro de 1603. Entramos em um cenote próximo à cidade e montamos acampamento em uma pequena alcova. Lopes passou a noite observando as chamas. Parecia enfeitiçado, nem tocou no jantar. Tentei conversar com ele por duas vezes, mas seu silêncio me rejeitou. Ele está demasiado focado nesse artefato. Se eu fosse um homem mais supersticioso, me perguntaria se esse objeto está falando diretamente com ele. Os soldados também estão calados, parecem ansiosos pela batalha. Um dos cães me encarou a noite toda, como se eu fosse ser a sua próxima refeição. Thank you.
deve ter tido uma batalha incrível aqui. Parece um tipo de escultura primitiva de um humano. Essa caverna.